Vamos lá. À esquerda.
direita. Vire à direita. Todo preparado, podemos partir.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Calculando uma nova rota. Recalculando a rota.
recalculando. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Ok, vamos lá. Continue à esquerda e depois vire à esquerda.
à esquerda. Depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda.
à direita. Pegue a saída à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Chegou ao seu destino.